Você quer que eu chame a Lucardi pra vocês baterem um papo aqui? Não, Você tu falou quer? aí. Não, eu falei que tem que queimar a aranha. Ah, Aranha. pode ver. Amanhã lança um ribossolo. Falei, Léo, crazy. Crazy. Se bem que eu tô jogando Smite na live de sábado, né? Pode ser que amanhã eu faça umas duas partidas. Vem Eu já amanhã que ia eu vou tentar falar. fazer. Eu já ia falar, mas eu sempre nem faço live no domingo achando que eu ia sair. Caraca. E eu que achava que hoje era sexta-feira. Burrinho que eu sou. Sorteio para todos? Para todos, ô Rifreitas. Exclamação, sorteio, espaço e a quantidade de tickets. Ah, eu vou atualizar a loja amanhã, tá, galerinha? Eu ia atualizar hoje, só que hoje foi um dia bem conturbado. Mas amanhã, se tudo der certo, eu vou atualizar a lojinha. Eu não quero. É sim. Você quer ser chafinho? Retreat. Retreat middle lane. Caralho, tubarão! O tubarão! I'll gank right lane. Enemy missing middle. Droga, cara, quase. O Gabi Transformers vai virar o planeta Terra no emote ainda? Não, ele tem o próprio emote da skin, pô. Ele não vai precisar virar o planeta Terra. Mas ele tem aquele emote que ele vira até. Não, tem. Mas ele tem o emote da própria skin. Cadê ela, o Gabriel? Tá morta. Finaliza. Boa. Morreu! Por que não está com Optimus Prime? Eu não tô no PTS, ô Kiko. Eu tô no servidor normal. Pediram pra fazer desafios aqui, né? Tá no NA? Sim. Vou gankar o mid. Lol. Play Snackzinho, boa noite, tudo bem? Caraca. O cara foi arremessado. O cara foi arremessado, velho. Que medo. Ah, eu ia atropelar o cara, mano. Sacanagem daí. Eu ia atropelar. Toma, Minion. Será que a Era volta pro mid? Acho que a Era não volta pro mid, não. Você vai adorar o caminhão. Um caminhão. Sorteio da skin do Merlin. Nova skin do Merlin. Oh, ela desviou bem, cara. Droga, cara. O caminhão vai passar em cima da galera, Kiko. Sinistro. Terraço, tô chegando. I'll gank right lane.
Let nothing frighten you. Vira nela, vira nela. Bate. Oh, droga. Não deu. Oh, não. Foi embora, safado. Droga, cara. Salve, Guilherme Perão. Boa noite, tudo bem? Como é que você tá, mano? Tá rolando sorteio, hein? Participa do sorteio da skin do Merlin, hein? Exclamação sorteio, espaço a quantidade de triggers. Falei, Take 5, desgripou. Desgripei nada, aquilo lá era efeito da vacina, mano. Da mesma forma que ele vem, ele vai embora. Que doideira. É Gab Jungle. Ontem eu tava mal, hoje eu tô bem, entendeu? É bizarro, cara. É a imunidade chegando ao meu corpinho. Finalmente eu poderei sair por aí. Testou a Bastel, o que achou dela? Eu testei na área de treino, o Dragon, ainda não testei em partida e eu não gostei do que eu vi. Mas eu preciso testar na área de na partida. E aí, Kel? O Kel, tudo bem? Da mesma forma que os sintomas vêm, quando eu tomei vacina doeu meu braço. O meu ficou um pouquinho dolorido, mas... Por que não gostou? A ultimate dela não combina com o kit. Como faz pra Morgan virar a divindade selecionada rápido? Você tem que selecionar e apertar o botão direito, já deixa pré-selecionado. Aí você deixa instant cast. Nossa, mano. Tadinha. Pelo que eu vi, parece que a outra bacia tá boa agora. Tá mais ou menos. Faz full movimento aí. Que isso, sei lá. Que isso. Full movimento não vai ficar legal. Toma. Toma! Kenan e Kel. É. Kenan e Kel, pô, era legal essa série. Ah, vamos nessa. E se bem que o Kel me lembra o Talisson, não sei porquê, cara. Eu tô mais pro Kenan. Tô mais pro Kenan. Ah, vamos nessa. O que eu era maneiro. Que eu era deboísta. Gab Attack Speed funciona? Dá pra brincar, né? Mas não quer dizer que funciona. O mais engraçado é que eu era tão... Humilde. Ele é humilde. Já estou chegando em casa para entrar no Discord. Hello, Darkseid. Chama o Danilo para cá. Cara, o Danilo sumiu, hein? O shield dele é qual skill? A terceira skill. Já assistiu Transformers? Eu nunca assisti Transformers, acredita? Eu sou uma vergonha. Eu sei que tem a Megan Fox. Ela tava no auge da carreira dela, né? Aí chamaram ela pra fazer Transformers. Mas eu só sei disso. Salve. Salve quem fala. Quem? Quem que fala? Snackzinho. Vocês viram o desafio de headset suporte rolar, não, cara? Que desafio? Headset suporte?
Ah, não tô ouvindo. Não, cara, já é sexta-feira, né? Não devemos ficar tristes. Que isso, que isso? Senta aí, vamos se divertir. É pra dar uma animada, é pra dar uma animada. Nossa senhora, imagina o que é desanimar então. Se isso é animar. Imagina o que é desanimar então, mano. Que triste. Vou te levar no lugar pra você ficar animadaço, tá bom? Leva o cara lá no cemitério aí, tá animado? Que medo. Vamos banir ele, galerinha. O que vocês acham? Okay, olha o gank, olha o gank! Reclama do KS não. Vai ter fantasia de Halloween? Falei, Anomu. Acho que eu vou me fantasiar de Professor Xavier, hein? É só arranjar a cabelo de volta. Tem que raspar a cabeça também. Não, precisa não. Já é careca, ué. Tem que raspar a cabeça, gente. Não é fácil ser Professor Xavier, não. Você tem que raspar a cabeça, cara. Carecas já tem. Carecas, carecas, carecas. Alô? Vou te ajudar, amiguinho. Ai, droga. Socorro! Vamos todo mundo vazando aí. Ai. Nossa, acabou o escudo saindo em mim, cara. Que droga, desculpa. Sorry. Sorry, bro. O escudo saiu em mim, cara. Nossa, eu sou muito lerdo, cara. Ou será que eu fiz de propósito? E aí? Morreu. Cara, o Danilo sumiu, cara. Vou mandar mensagem pra ele. Verdade, ele não apareceu aqui hoje. Será que ele esqueceu que tem live stream? Ele tá em todas. Será, mano? Outro dia ele mandou mensagem perguntando se isso vai ter live, não? É sério, mandou mensagem perguntando se isso vai ter live, não? Eu falei pra ele, mano, eu tô morrendo aqui. A noite vai ter. Aí ele falou assim, melhoras, viu? Aí ele entrou aqui ontem aqui. Você quer um beijinho da bochecha? Pra ficar em paz. E caraca. Sobre o Project Spark? Ixi, será que ele conseguiu baixar o Project Spark? Aí você nunca mais vai ver ele na vida. Se você tá no PTS ou no normal? Eu tô no normal, Luan. No PTS eu não achei ninguém pra jogar comigo. Esse jogo Project Spark que ele fica falando é um jogo. É um jogo de criar jogos, RPG. Oh, que viagem, cara. É. Só que acabou, eles cancelaram o jogo, né? Era da Xbox. Vum, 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 vum. Cancela, eu vou pegar lá. Cara tá boa noite, fugindo. Sirius. Boa noite, quem tá falando? É o Darkseid. Era pra ter uma voz mais máscula, hein, Darkseid. É, então, né? É o Darkseid. Era mesmo. O Darkseid. Sei lá, alguma coisa assim. Fala aí, Darkseid, tudo bem? Tranquilo. Pegando no trampo agora. Cansado? Caramba. Ah, normal, né? Sexta-feira, sextou. Sextou? Você trabalha sextou. Final de semana? Não, mas vou trabalhar na segunda-feira, que era pra emendar, mas não vai dar. Ah, entendi. Aí é complicado, né? Feriado, emenda, gente! Fogo, cara. Mas tá bom. Tá bom.
Agora é só curtir a vida. Mais ou menos, né? Mais Vida? ou menos. Por quê? O que que tá pegando? Nada, eu vou ter que viajar no final de semana, vou ter que dirigir quase Ah. 700 km. Que? Você vai pra onde assim? Desculpa a Caralho! pergunta. Eu vou pro Rio de Janeiro. É, vou visitar os pais da minha namorada. Olha Você mora que onde? chique. Ela mora lá no Chile, vai pro Rio de Janeiro, tá ligado? Você mora onde Eu pra moro em São digitar? Você Paulo. mora onde? Em São Paulo. Mas 700 km pro Rio de Janeiro? Dá 700 km, não é desse não. Não, Falei mas é sim, interior do sextou. interior, é quase no Espírito Santo. Nossa. Ah, só, é Ah, bem no quase. norte, né? Bem lá no Quase norte. chegando na Isso. Baía, quase chegando na Baía. Bom, parte Isso do que é Espírito amor, Santo, viu, né? galerinha? Quando você ama uma garota ou um garoto, para quem ama garotos, você dirige 700 km, não tá nem aí. Eu, Coragem. não é assim também, Coragem, não. A gente viu? não tá nem aí. Aqui eu vou, né? Tira. Tem que ir, né? Ai, não sei se não for, Você acha que vai ser né? tipo entrando numa fria? Não, os pais dela são de boa. O problema só é pegar a estrada, né? Esse é o problema. Você já viu esse filme? Já vi, já vi. Olha lá. Aliás, já vi. É É com o a Adam cara que vai Sandler, não visitar é? os pais da namorada. Falei, Al, tudo bem? Você tá jogando Ranked? Não, tô jogando casual. Cara, 700 km, velho. É muito chão. Quase Nada, 12 pô. horas ou mais, dependendo de como você vai. É, na verdade, assim. O quê? Oi. Morreu. Caiu. Caiu. Morreu. Não, mas dessa vez eu vou tranquilinho, vou de boa. E quanto tempo que deu da última vez que você foi? Cara, da última vez que eu fui, foi no final do ano passado. Mano, deu mais ou menos umas 8 horas. Ah, mas você foi rápido. Eu achava que dava umas 12 horas, 700 km. Não, mas é que eu fui a 140, 150. Cara, o quê? Como é que você Caralho. dirige a 150, mano? Que loucura é essa? Cara chegou lá com 15 multa, velho. Nossa, 150 por hora, eu não tenho coragem. Não, Também não. 15 não. Foram 8. Real, você levou 8 multa, mano. 150 km por hora, cara? 8 multa porque eu não percebi o que que acontece. Eu tenho um symbol e tenho um 206. O meu symbol, ele é meio mexido, entendeu? Então, meio que você não percebe quando você tá muito rápido. E eu só fui ver, tipo, alguns radares e eu vi no GPS show. Teve uns que eu passei bonito. Nossa, tomei 5 multas. 5 não, 8, foi 8. 8, 8. Não, tomei 5 multas de excesso de velocidade. É, as outras 3 foi por parar em local proibido, que eu não conhecia a cidade, eu parei em qualquer lugar, entendeu? Ô querido, essas fotos você Caralho, mandou aqui não viado. é de pão de queijo, querido. Isso não é pão de queijo, seu safadinho. Tem gosto de queijo, pelo menos. Cara, como é que você anda 150 km por hora, mano? Não é melhor você 8 comprar um avião, multa é não? pesado. 8 multa é pesado, velho. Eu perdi minha habilitação, eu tive que fazer o negócio. Sério? Medo, velho. É, não, na verdade, assim, não é que eu perdi a habilitação, eu tive que fazer aquele cursinho lá de novo. É tipo, é E. repescagem, né? Chama, acho. Isso. Aí agora, como aumentou o número de pontos, né? Então eu não perderia a habilitação. Porém, todavia, entretanto, eu vou. Dessa vez eu vou assim, eu acho que eu vou demorar isso aí, umas 12 horinhas mais ou menos. Que medo, cara. É reciclagem. Não é nada, querido. Só acredito vendo pessoalmente se aquilo lá é um pão de queijo mesmo. Cara, 150 km por hora. Não tem carro que consegue estabilizar assim. Se bem que você falou que você tem carros bons, né? É, na verdade o meu carro ele é mexido. Dá pra pegar 150 por hora desde que você mude a suspensão, se der mudar um pouquinho ali o motor, né? Colocar um turbo, né? Pelo menos um ali de 250, 500 gramas. Aí você consegue dar 150, mas Entendi. não Pior que recomendo vai até tanto, viu? mais. E pior que vai até mais, né? Não, o problema é a estabilidade do carro nessas estradas. Como é que faz? A estrada É, tava boa? o carro parece que voa, né? Essa velocidade. É, não, ele fica muito leve. Vou falar pra você, fica muito leve. Fica Muito mesmo. leve. É assim, mete na suspensão, mas o carro fica muito leve. Dá medo, dá um medão mesmo. Eu fui de idiota, eu sou um retardado. Nunca mais eu Que faço isso, isso? não.
Tudo bem, né? Não, mas eu não faço mais isso não, fiz uma vez só pra nunca mais, você é louco. Também porque repetindo esse negócio é... Não, eu tenho amor à minha habilitação. Nunca tomei multa, eu desvio dos radares. Como assim o desvio dos radares? Como assim, cara? Passa por cima do radar, né? Desvio dos radares, what the fuck? Vocês vão fazer um desafio? É, eu tenho que concluir os que eu tenho aqui na fila primeiro. É, jogar uma partida inteira sem dar KS. Não tem como. Minha natureza é essa, entendeu? Boa noite. Boa noite, tudo bem? Joia. Ô Sirius, e meu desafio, você esqueceu? Que isso, mano? É o outro aqui vindo cobrar desafios, tem igual agiota. O desafio, você esqueceu? E ainda tem um set de suporte, né? Qual que era seu desafio? Eu fiz Belona Cadência, ué. Não, mano, meu desafio é sem boné na dupla. Que? Não tem como. Possível. Impossible! Por que, Sirius? Tem que soltar esse Black Power aí, velho. Não, que Black Power, amiguinho? Antes fosse Black um Black Power é de verdade. É careca, cara. Black Power não é careca. É um Mini Power. Gente, eu tô muito bem de Gab, socorro. Cara, isso que eu ia falar agora, esse Gab de Indiana Jungle aí tá da hora, hein, velho. É o Gab Indiana Jungles. Indiana Jungles. Mata ele, mata ele. Ai, droga, eu vou morrer. Meu desafio é você jogar League of Legends duas partidas sem chutar. Credo. Tô jogando suave. Sem tiltar é impossível? É, sem tiltar é impossível. Jogar duas partidas suave. Agora sem tiltar não tem como não. Joguei, galera. Pega ela. É, não vai dar pra finalizar, não. Atropelo tudo, mas não tomo multa. Que medo. Tem certeza que vocês estão andando de carro mesmo na vida real? O cara tá no Carmageddon e não tá vendo. Que loucura. Tá igual Thales. Gente, carregou. Mas você atropela de moto, que eu sei. E não cai da moto, cara. É incrível isso. Eu já caí, se me fosse. Depois de atropelar, né, as pessoas. Não. As velhinhas. Também não. Aqui o Thales é santo, galerinha. Acaba a live e ele fala com a gente. Eu atropelei três velhinhas. Mentiroso. Mentiroso. Ó, já concluído o Gab com sucesso. Já o quê? Já bati em animal, mas em gente. Que isso, o cara atropelou a vaca. Cara, cadê o Zagoza, mano? Zagoza, você tá por aí, Zagoza?